Ora, salve rapaziada, aqui estamos nós. Eita poeirada! Nossa Senhora, então! Bom, estamos aqui com o Maviczinho Platinum e estamos com o Litchi. Tá bom, pessoal, vamos lá. Tem 11 GPS, está muito bom. E agora vamos lá, pessoal. Aí vamos nós. Vamos lá fazer aqui um bolzinho com o Litchi, tá bom, pessoal? Vamos só escurecer aqui a imagem um pouquinho. E vamos por aqui acima outra vez, hein, rapaziada? Aí vamos nós, está frio, pessoal. Tá bom? Está um pouquinho de frio, meus brothers. E vamos nós aqui pelo ribeirinho acima. Já tenho o stickzinho colado para a frente, entendeu? Vamos ver no que é que isto vai dar. Tá bom? Bom, pessoal, aquele grande abraço. E eu espero que vocês estejam aí todos de ótima saúde. Que espero também que esteja tudo bem com todos vocês. Tá bom? Sobe, bichinho. E aí vamos nós fazer aqui mais um bolzinho. Ele a velocidade vai 31 por hora. Tá bom? É isso, meus brothers, amigos de coração. É? Um muito obrigado aí a todos vocês que frequentam aí o meu canal. Tá bom? Então. O que é que se passou aqui que ele não andava à frente? Ah? Não está a andar o bichinho? Ah, esperem lá. Ah, pois, não está a andar porque eu estou a ser xing-ling. Eu agora se clicar aqui, ele vai passar para o modo tripode, pessoal. É isso aí, eu tenho configurado para o modo tripod e não para fazer o raio do foco, ó, 2 km por hora, olha lá, caraculas, por isso é que ele não estava a andar, hóstia, mano, pai do céu, entio, cacete, vamos subir aqui o gimbalzinho, todo para arriba, ele já está todo para cima, ali nós não vamos entrar, tá bom, vamos subir por aqui acima, tá pessoal. Eu hoje estou assim naqueles dias meio xing-ling. Tá bom? É, estou naqueles diazinhos. É lá, peraí. Estão aqui umas tocas. O que é que está aqui, hóstia? Meu, pareceu-me ver aí umas tocazinhas. Ali por baixo, tá bom? Vamos é seguir viagem. Assim, levantar o gimbal e vamos lá seguir viagem, hein, tio? Vamos lá. É pessoal, eu vou-vos contar uma coisa. Eu adoro, adoro este Litchi, tá bom? Adoro este Litchi, meus brothers. Tá, rapaziada? E vamos nós a subir, hein, tio? Aqui é platino no bagulho, ó. Tá bom? Vamos. Vamos tentar ir ali ver aquela cascatona. Lá andamos nós aqui no meio das montanhas. Hein, rapaziada? Lá andamos nós, ó. Cacete. Estes dronezinhos comigo passam um perrengue, meus brothers, que eu vou-vos contar, hein, tio. Eu levo estes dronezinhos que tenho a cada sítio. Caráculas, hein, meu? Ele está a quanto de altura? 400 tal metros já. Cuidado aí com o morro à direita. É pessoal, uma pessoa leva aí os dronezinhos onde quer. Basta ter dedo, não é? Eu estou a chegar ao raio dos 500 metros, hein, tio? Vamos lá subir. Vamos subir até aos 500. 10 GPS, hein? Ok. Chegou aos 500, anda para trás. Já não levanta mais o bichinho, vamos virar à esquerda. Caraca, estou aqui ao pé de um morro. Eita, meu, topem só onde é que a gente está, hein, tio?
Escurecer o raio da imagem, meu. Tá bom? Meu pai do céu, parece que estou a balangar num avião, hóstia. Tem que regular aqui o raio do ISO. É porque mesmo com a câmara no manual, o ISO dá aquela. Dá tipo aquela meia acertada, tá bom? Dá aquela jogadazinha, mas a gente vai baixar aqui um pouco assim. Já está para ele se manter ali no zero, menos 0,3, tá bom? Caraculas, meu. Porque é assim, num lado é ambiente preto, no outro lado é ambiente muito branco. E a câmara do drone, claro. Caraculas, meu. Tem ali dois buracões ali à esquerda, ali à direita, pessoal. Gente, vamos vir por aqui. Oxi, meu Deus. Meus brothers. Caraculas, vamos ver se ele não vai dar pau no gimbal. Tá bom? Olhem para isto, hein, pessoal. 67 bateria, modo sport no bagulho. Que é para a gente poder andar, porque senão. Ele está lá quase a 2 km de distância, meu. Tá bom? Pessoal, meu pai do céu. Gente, vamos subir aqui o gimbal assim um pouquinho. Caráculas, que cascatão que tem ali, hein? Olhem só, não vou chegar lá porque já estou na altura, né? Meu, olhem para isto. Que extremo de montanhas, meu Deus. Meu pai do céu. E tem aqui outra. Vamos passar para o modo GPS. Olhem ali, pessoal. Ou está em neve. Não está em neve. É que está mesmo, hein? Rapaziada. Está em neve, pessoal, ó. Está congelada, brother. Vamos vir por aqui, à lá esquerda. Nossa Senhora. Meu pai do céu. Vou meter o modo sport outra vez. Outra vez. Vamos vir. Oh, chique, agora o drone. Agora o dronezinho vai com gazão, hein? Eita, pessoal, hein? Vou deixar ficar por aqui o raio do ISO, porque senão nunca mais é sábado, ando aqui a brincar com o gajo. Tá bom? Vou tentar dar aquela gingada no gimbal para baixo, deixa-me ver. Aqui tenho muito espaço. A ver se ele está direitinho. Nossa, que sensação! Que a gente parece que vai cair lá em baixo. Tá direitinho o gimbal. Tá bom? Desculpem lá. Meu pai do céu. E ele está lá nos 500 metros de altura. Agora a gente já não chega lá em cima. 56 de bateria. É, pessoal, não chego lá em cima, não. Mas bom, vamos lá. Vamos lá, pessoal. Não tenho que alterar isto. Se calhar até não, pessoal. Eu até acho melhor deixar ficar assim. Este botãozinho que é para o modo tripode. E ele que faça o foco por ele, se quiser. Tá bom? Eu acho que um dos motivos dele dar pau assim no gimbal é essa porra estar sempre a focar. Tá bom? Ok, pessoal. Nossa Senhora, vá. Espetacular. Vamos vir por aqui. 49 de bateria. E agora vamos tentar descer ali. Eu gosto é de passar por aqui, pessoal. Tá bom? Gosto é de afundar assim aqui, ó. Já ativou o Go Home. Vamos lá. Continuar a afundar. Está lá a 2 km de distância, tá? Hoje o tempo está assim meio esquisito. Eu gosto é de afundar aqui assim, ó. Tá bom, pessoal? Yuhu! Nossa, sensação, hein? Vamos lá descer por aqui abaixo. Estamos no modo Sport, hein? Vamos pôr no modo GPS. Que se calhar está. Ui, no modo GPS é um lugar mais cá chega. Vamos pôr no modo Sport.
Pois é, pessoal, aquele grande abraço aí de coração para todos, tá bom? Meu pai, eu parece que estou aqui num drone racing, tá bom? Cacete, hein, tio? É isso, aquele beijinho grande à minha fã número 1. Tenho 41 de bateria. Olhem que o gimbal está direitinho, mas o drone está a vir meio que de lado. Que é por causa do vento que lá está. Nossa Senhora. Sensação do capeta, hein, tio? Ó, o gimbal está direitinho, pessoal. Tá bom? Ele está a vir direitinho. É o vento. Digamos que é o vento, ó. E ele nunca mais desce, esta porra deste drone, brother. Bom, pessoal. Aquele grande abraço aí para todos, tá bom? Carráculas, meu. Primeiro que ele desça, meu brother. Olhem como ele agora já vai direitinho, ó. Isto é o vento. Tá bom? Pois é, pessoal. Aquele grande abração, então, de coração para todos. Vamos só ficar com este voozinho por hoje, que é a única bateria que eu tenho carregada. Tá bom? Estou lá naquela barraquinha, ó, bem lá ao fundo. Aquele muito obrigado a todos aí pelas vossas forças, aí pelos vossos comentários, tá bom? Aí pelos vossos likes também, tá, rapaziada? Meu, pá, simplesmente aquele obrigado aí pela vossa companhia. Aí pela vossa confiança, tipo, de vocês gostarem dos meus vídeos, tá bom? 33 de bateria, a gente ainda vai ali embaixo, vamos passar aqui pela ponte, tá bom? Ó, aqui tem um tubo, eu sei que tem para aqui um tubozinho qualquer, ele está aqui em cima, está ali o raio do tubo. Temos 32 de bateria, vamos passar aqui pelo tubinho, ó. Olá, tubinho, tudo bom? E agora vamos dar aquela piasquinha e vamos voltar para cima. Eu só tenho 31 de bateria, tá bom, pessoal? Ok, meus brothers, é isso. Aquele grande abraço aí para todos. Subir o gimbal aqui um pouquinho. Tá bom? E meus brothers, estamos juntos aí. Muito obrigado aí a todos aí pelas vossas. Prontos aí pelos vossos comentários, meu, e pela vossa presença no canal. É isso, rapaziada, tá? Ok? Prontos. 29 de bateria. Oxalá que ele não ative go home. Vamos. Caraca, eu aqui vou perder sinal, hein, tio? Vamos ver, a gente passa. Eu tenho fé que a gente passa, cacete. Dedinho, ó, a gente passa na boa. Tá bom? É só ter dedo para dominar aqui o bichinho. 27 de bateria, vamos lá. Tá bom? Pessoal, aquele grande abraço. Fiquem bem. E vou terminar este videozinho. Carráculas, hein, tio? Porra. Deu-lhe agora para acionar os sensores. Prontos. Tá bom? Eu estou basicamente aqui. Ok, onde é que eu estou? Estou ali naquele barraquinho. Vamos lá, dar uma gazadazinha. E eu estou aqui, pessoal. Ó, espetáculo! Hoje por acaso estava certeirinho aí de dedo, hein? Pessoal, aquele abraço nos vossos corações. Até ao próximo. Fiquem bem. Vemo-nos no próximo voo, tá bom? Tchau, tchau. Fui.